três, pim! Oi, pessoal, tudo bem? Estamos aqui de volta com nossos vídeos do Passe Adiante. Eu gostaria de agradecer imensamente a todos que estão acompanhando nossos vídeos. Você que está chegando agora, olha, seja bem-vindo, se inscreve no nosso canal, põe joinha pra gente, tá? Acompanha nossos outros vídeos aí também, tá bom? Gente, hoje a gente vai ensinar aqui vocês fazerem, tem diversos pedidos também, tá? A respeito desse tipo de pão, porém nós vamos fazer uma massa diferente. Nós vamos fazer hoje, nós vamos fazer caracol de presunto e queijo. Você pode também chamar de presunto e queijo, caracol, você pode chamar de rondelli, porém o rondelli ele é feito com massa de lasanha, né? Então, mas a gente vai fazer um rondelli de massa de pão, tá? Então, com certeza vocês vão adorar, até mesmo porque você pode estar recheando ele do que você quiser. Você pode colocar presunto e queijo, você pode colocar bacon, né, com mussarela, frango com catupiry. Gente, olha, tem uma infinidade de recheios aí, vai muito da sua criatividade, tá certo? Então, o que a gente vai precisar para a gente fazer a nossa massa? Gente, facinho, super simples e é com certeza maravilhoso. Olha, a gente vai precisar, obviamente, né, de 1 kg de trigo, tá? O trigo a gente sempre aconselha vocês a estarem adquirindo um trigo de boa qualidade, desses de saco, enfim. Logo, logo a gente está fazendo um vídeo também, a gente vai fazer um germe aí, tá? Um up aí do que a gente pode estar aconselhando vocês a estarem usando aí. Porque dependendo muito da sua região, obviamente vocês vão encontrar alguns trigos que a gente está sugerindo e vocês não vão encontrar. Mas é importante que vocês também trabalhem com diversos tipos de trigo para você encontrar um que melhor se adapta aí às receitas que vocês estão fazendo, tá certo? Então, de novo, vamos lá? 1 kg de trigo, tá? De boa qualidade. Vamos precisar aqui de 120 gramas de açúcar, tá? O açúcar refinado. Vamos precisar aqui de 10 gramas de sal. Vamos precisar aqui, olha, aqui eu coloquei 12 gramas de melhorador, tá? Você pode colocar entre 10 a 15 gramas de melhorador, tá? Isso aqui é bom também você ter. Vamos colocar aqui, olha, 120 gramas de margarina ou manteiga, tá? De preferência sem sal. Vamos precisar aqui, olha, de 50 gramas de fermento fresco, tá? No meu caso aqui eu vou colocar o fermento fresco, mas você pode estar usando também o fermento seco, coisa de 10 a 15 gramas também, dependendo do clima que você tiver, tá certo? Vamos usar também nessa receita, gente, água gelada, tá? Olha, ela tá até transpirando a bichinha. Então, água gelada, porque se tiver muito quente, como o nosso caso, né, tá um calor muito grande, a gente não quer que os nossos rondelles, né, que os nossos caracóis cresçam demais. A gente vai ter que deixar ele crescer antes, depois a gente vai abrir a massa, então ele não pode se desenvolver demais. Então, o importante é água gelada também segura um pouco mais a sua fermentação e até mesmo porque deixa também a sua massa também bem macia também, tá bom? Mas você pode usar em temperatura ambiente, dependendo do clima que você tiver, tá? No nosso caso, vamos colocar aqui 400 gramas de mussarela, tá? Mussarela processada, mas você pode colocar também ela em fatia, né? O gosto de cada um. Esse aqui a gente já está processado, né? Porque também a gente já faz pizza aí também, né? A gente quer deixar um abraço aí também pro pessoal lá de Sorocaba, né? O pessoal lá da pizzaria lá e tal. O pessoal sabe o que ele está falando. E aqui o presunto também, também processado também, tá? 400 gramas de cada mussarela e 400 de presunto. Vamos colocar aqui uma gema, não uma gema para a gente poder pincelar em cima, orégano para a gente passar no meio e gergelim, tá? Mas o gergelim é uma opção, você pode colocar o gergelim, você pode colocar aquelas sementes de chia, enfim, o que você quiser cobrir aí depois os seus rondelles, né? Os seus caracóis de presunto e queijo. Vamos lá então? A gente fala pra caramba, né? Não tem jeito. Deixa eu comprar aqui, ó. Então a gente vai colocar, obviamente, sempre as partes secas primeiro. Então vamos lá. O açúcar, o sal e o nosso melhorador. Perfeito? Vamos colocando pra cá, que o negócio aqui parece programa de TV. O negócio é ligeiro. Então aqui, olha, como a gente sempre aconselha, você sempre misturar as partes secas, tá? Dos nossos ingredientes, né? Isso aqui ajuda também. Se você quiser peneirar também o seu trigo também, é importante, tá? A gente não sabe, às vezes, de repente, o que você tem. Porém, né, ajuda muito também na oxidação, na oxigenação, né? Oxidação, na oxigenação também da sua massa. Ela fica mais aerada, tá? Então, isso aqui também ajuda bastante você peneirar o seu trigo, tá? Aqui, vamos colocar na mesa e vamos adicionar aqui, obviamente, nós esquecemos do fermento. Mas não tem problema, vamos colocar aqui o fermento, a gente dá aquela quebradinha. Ó, se for o fermento seco também, você pode estar misturando, não tem problema, tá? Aqui a gente esqueceu no início, porém, é só dar essa misturadinha aqui, ó. E já demos a incorporada no fermento na nossa massa, ó. Se você for fazer também na sua maceira, o mesmo procedimento, tá? Sempre deixando ela em ponto de vela, não deixar bater demais, tá? Para ela não esquentar muito. E perfeito, ó. Não é necessário colocar ovo se você não quiser, tá? A gente não coloca ovo, porque tem algumas pessoas também que são tem um probleminha, né, com ovo, então nessa massa a gente não coloca ovo, tá? Ó.
Então, se você quiser substituir pelo óleo, o que vai acontecer simplesmente na sua massa, se você substituir, é que a massa ela vai ficar um pouquinho mais seca, ela vai ficar assim um pouquinho mais firme. Então, é importante que você use sempre a margarina ou a manteiga, que ela dá mais maciez na sua, nas suas receitas, na sua massa, tá bom? A menos que a receita peça, né? Agora, a gente vai colocando aqui a nossa água fria até o ponto em que a gente possa estar trabalhando com ela, tá? A gente vai chegar no ponto de véu na nossa massa. Pronto! Beleza! Aí, a minha linda já falou que já estamos novamente. Então, aqui, olha, como a gente já sempre aconselha para vocês, tá? Você vai sempre deixar a sua massa, tá? Sempre o mais úmido possível, gente, ó, tá? Para que dê para você trabalhar com ela. Parece que tá mole? Não! É só você ir colocando um pouquinho de trigo, você vai abrindo a sua massa, tá? Vai esticando ela com a palma das mãos, como a gente está sempre aconselhando, tá? Agora a gente vai fazer isso. Eu vou cilindrar a massa, tá? Fica um pouquinho mais fácil também, né? Então a gente vai cilindrar e a gente vai dar um descanso na nossa massa de aproximadamente 20 minutos até meia hora. Vai depender um pouquinho também do clima, tá? Se tiver um clima assim muito quente, pode dar um descanso dos 20 minutos, porque é o suficiente para que a massa já se desenvolva, já comece a crescer, tá? Então a gente vai dar um descansinho nela de 20 minutos, depois a gente vai abrir, vai rechear, vamos modelar, já vamos assar já e depois a gente vai comer. É rapidinho assim, tá bom? Então aguenta aí que a gente já volta. Pronto! Beleza? Joia! Bom tica, bom bom! Ah. Aí, ó, já cresceu a nossa massa. Já deixamos ela aqui, ó, descansar, ó, você pode ver, ó, tá fermentadinha já, olha, tá maravilhosa, ó, gente. Deixei ela descansar aqui aproximadamente 25 minutos para ser exato, tá certo? Então aqui, olha, agora você vai fazer o seguinte, você pode fazer duas formas, você pode jogar o trigo e você pode estar abrindo com o rolo, né, com o trigo. Porém, eu, né, gosto de fazer ela no óleo. Então, a gente pega aqui um pouquinho, ó, você joga aqui um fiozinho de óleo na sua mesa, tá? Aí você pega um paninho aqui já próprio para isso, que a gente já tem o paninho aqui específico, ó, você vai untar, vamos dizer assim, a sua mesa, ó, com um fiozinho de óleo, ó, perfeito? E agora a gente vai abrir a nossa massa, para que ela também não grude na nossa mesa, aí assim também ela não vai ressecar conforme a gente vai colocar o trigo, certo? Ó, tá aqui, ó. Pronto, bom, ó, a gente deu uma aceleradinha, já deu para entender como é que é o processo, certo? A gente vai abrindo, tá? Você pode estar deixando com o trigo ou com o óleo, tá? Se caso você perceber que está começando a grudar de novo, não tem importância, você puxa aqui, ó, passa novamente o seu paninho com o óleo, ó, e põe na mesa de novo, ó, tá? Isso aqui é bom por causa disso, ele não deixa a massa ressecada, tá? Por causa do trigo, né? E ela vai deixando a massa bem... Mas, ó, gostosa de trabalhar. Então, ui, demora um pouquinho, cansa um pouco. Então, gente, ó, a espessura da massa, quanto mais fino você fizer, melhor, tá? Ela, como vocês podem ver, ela tá fermentadinha, dá pra mostrar, amor, ó? Aqui, ó, do lado, ó, dá pra ver, né, que a massa tá, ó, bem fermentadinha, tá? Esse é o descanso que a gente já deu na nossa massa, tá? Então, não é necessário que a gente enrole e deixe crescer novamente, porque senão vai ficar uma massa, vai ficar muito maçudo. Então não é muito objetivo, tá? A espessura é isso aqui. Porém, a gente aconselha também, se caso vocês quiserem rechear bastante, tá? E é o que eu vou cortar um pedacinho de massa, é óbvio, né? Porque senão não vai dar o nosso recheio. Então, aqui eu já misturei, né, os dois, a mussarela com o presunto, tá? Então agora aqui a gente vai distribuindo a nossa massa, tá? Sempre pra cá, ó, primeiro, né? Na nossa base. Aqui, ó, normalmente é quando a gente vai fazer... Eu faço bastante, eu faço um quilo de cada. Mas como a gente é exagerado, eu fiz bastante massa e deixei pouco recheio. Mas não tem importância. Já dá pelo menos para vocês entenderem aí, ó, o que, que é o objetivo do pão, tá? Ó, é isso aqui. Ó. Só você vai distribuir, né, na sua massa. Distribuir aqui o nosso recheio. Pode ser generoso, tá? Se você for para fazer para vender, óbvio, né? É interessante que você deixe bem recheado. Aí agora que você só dá aquela ajeitadinha, né? Deixando sempre um dedo mais ou menos aqui, ó, da base, para que a gente possa começar a enrolar, tá? Para ele não abrir. Então, deixar aqui mais ou menos uma reta. Daqui a gente corta um pedacinho.
É interessante que você não deixe muito, assim, muito amontoado, tá? Até porque quando a gente vai enrolar, se o seu rondelinho, né, o seu caracol fica com muito, ele perde muito a forma, então ele vai derreter demais a mussarela, o queijo, então não fica uma aparência muito legal. Então é legal que você distribua bem, ó, porque onde ele enrolar, é a mesma coisa, lógico, quando ele assar, ele vai ficar com o recheio todinho espalhado. Ó, percebe? Aqui. Ó, até aqui já está ótimo. Distribui bem. Bom, perfeito. Bom, olha, já deu para entender, né? Já está bem servidinho, tá? Nossa mussarela. Aqui, óbvio, né? Deu 400 de cada, então são 800 gramas. Mas você pode colocar 500 de cada também, que fica bem mais recheado. Eu aconselho deixar desse jeito, até porque quando a gente enrolar, onde você for comer, vai ter o seu presunto e queijo. Então, agora, a gente vem aqui, ó, e dá uma jogadinha com orégano. Se você não quiser colocar o orégano também, não tem problema, tá? Agora, não coloque, sei lá, né? Esse é o gosto. Mas a gente não aconselha você colocar aqui tomate, porque senão vai ficar uma pizza. Então, não é esse o objetivo, tá? Até porque, quando você enrolar, ele vai sorver, ter água do tomate. Não sei. Façam e depois mostrem pra gente como é que vai ficar, tá? Eu não costumo fazer, não. Então, ó, a gente espalhou aqui o orégano. Não precisa colocar muito também, né? Só mesmo para dar um tchan, né? Perfeito? Perfeito. Agora a gente corta aqui o excesso da massa. Aqui, ó. Vou tirar esse pedacinho aqui. Daqui agora você pode deixar ou você fazer uma outra massa também. Aqui. Cá. Perfeito? Joia! Agora a gente vai enrolar. Bom, aqui também, deixa eu tirar essa beiradinha aqui também, né? Tirou de lá, vou tirar daqui também. Então, perfeito. Agora é a gente enrolar como um caracol mesmo. Ó, tá vendo? Você vai enrolar dessa forma aqui, ó. Enrolando e puxando, ó. Bem de leve, tá? Não é necessário também você puxar demais. Ó. Aqui, ó. Puxamos aqui. Agora a gente vai até o fim. Chegamos aqui ao fim. Depois a gente já faz o nosso acabamentinho aqui para que ela não abra. Aqui vamos enrolar ela toda. Perfeito. Agora aqui a gente dá aquela leve, ó, apertadinha na ponta da massa para que ela afine, tá? E ao mesmo tempo ela comece como se fosse uma colinha, sabe? Ó, desse jeito. Você pode também estar passando a gema aqui também para que ele grude. Mas dessa forma aqui a gente acredita que seja o suficiente, ó. A gente vai colocar aqui, ó, dá uma aquela apertadinha, ó, dá uma leve enrolada, ó, tá vendo? E ela chega, ó. Perfeito. Vamos trazer ela mais pra cá porque tô com a barriga na mesa. Aí, tá bem? Deu pra ver, né, amor? Beleza? Joia. Vou pra cá, ó. Então, como vocês podem ver, a nossa massa tá perfeita, ó, ela tá super macia. Ó, tá bem fechadinha, ó, tá vendo? Ó, tá vendo? Tá bem fechadinha. Então a gente deixa sempre essa aba aqui pra baixo, tá? Ó. Agora, como a gente já tem a mesma espessura, você pode deixar ela mais fina ou mais grossa, tá? Você pode trazer ela pra cá, modelar, ela vai ficar mais grossa. Você pode levar ela pra lá, ela vai ficar mais fina, tá? Então, aí é o tamanho e o gosto de cada um, tá bom? Então, agora a gente vem com a nossa faca, a gente tira aqui essa ponta, tá? Deixar ela aqui. E agora você vai cortar o tamanho que você queira. Aqui, na realidade, olha, dois dedinhos é o suficiente, ó. Tá aqui, aqui. E aí, ó, a gente vai fazer isso na nossa massa toda. Perfeito? Aí a gente vai pegar uma forma, né, já untada com óleo, tá? No meu caso é óleo. Se vocês quiserem, você pode estar untando ela também com margarina ou com óleo e jogar um pouquinho de trigo para que a massa não grude, tá? Não é necessário
você deixar... Assim, eu particularmente não gosto de colocar com trigo, mas se você não quiser queimar suas formas, joga um pouquinho de trigo lá, tá? Então agora aqui a gente vai dispor aqui, olha, os nossos caracóizinhos, né? Os nossos rondelinhos, né? Sempre com uma distância de aproximadamente aí uns meio para meio. Tipo, tem uma a separar para meio, porque ela vai crescer mais um bocadinho aí, ó, na hora que a gente for levar ela para o nosso forno, tá bem? Então, ó, e assim sucessivamente a gente vai dispor os nossos caracóizinhos ou os nossos rondelles. Nossa, isso aqui deve estar maravilhoso. Aí agora a gente vai fazer o quê? Vamos pegar aqui a nossa gema, né? Vamos passar aqui, ó, por cima. E aí o enfeite, o confeito, você pode jogar parmesão ralado, você pode jogar ainda também a mussarela, é, sementinhas, né, daquele chia, enfim, do que você quiser, tá? A gente vai jogar aqui o nosso gergelim. Ó. Aqui. E você vai passar em todos. Ó. E a gente vem e joga o nosso gergelim por cima. Se você não quiser jogar o gergelim também, não tem problema. Eu vou deixar uns aqui sem, tá? Mas isso aqui é muito bom, né? Pra quem gosta, né? É uma delícia. Ó, tá bem? Então já deu pra vocês entenderem aqui. Agora a gente vai fazer o quê? Vamos acabar de fazer, né? Cortar, vamos colocar na forma e já levar ao forno, tá? Isso aqui já é desse jeito mesmo. Aí nós vamos levar ela no forno de 180 graus, tá? Uma temperatura de 180 graus. Por aproximadamente, gente, olha, a gente acredita que dê... uns 20 minutos, meia hora, depende um pouquinho do seu forno também, tá bem? Importante que ele esteja o forno aquecido já, tá? Deixa ele lá, enquanto você está cortando todos aqui, já liga o seu forno, uns 10 minutinhos já é o suficiente, tá? Coloca ele lá e depois a gente já vai ver já o resultado. Então, vai fazer o seguinte, você vai assar no seu forno entre 180 graus, tá? É uma temperatura de 180, não deixa passar disso. É mais ou menos isso daí mesmo, uma meia hora, tá bem? Aí a gente vai assar e já mostra para vocês o resultado aí, tá bom? Aguenta aí que tá acabando. Pronto? Perfeito! Aí, gente, olha, vocês podem ver, já assamos aqui o nosso caracol de presunto de queijo, ou o nosso rondelle, enfim, aí o nome é o que depois vocês vão fazer. Vocês vão dar o nome que vocês quiserem. Ó, a gente fez aqui o sem o gergelim, aí você pode fazer normalzinho, né, sem o gergelim, ou com sementinhas de chia, enfim, do jeito que vocês quiserem aí, tá bom? A gente deu só, esperou só um pouquinho, só para ele amornar aqui, mas pra gente saber mesmo se agora o negócio bonito ficou, né? Pra saber se o negócio tá bom mesmo, tem que chamar a presença da minha linda e maravilhosa esposa. Vem cá, minha flor. Vamos pegar aqui, ó. Por favor, querida. Escolhe, você quer com o gergelim, se é gergelim. Esse aqui? Então, vamos pegar esse aqui, ó. Ó, gente, a massa é super fofinha. Vou abrir no meio, tá, amor? Aqui, só pra a gente ter uma noção de como que ficou. Então, por favor. Que fofinho. É? Vamos ver só para aí. Gostoso? Delícia. Apesar de estar bem quente, nossa, né? Boa. Gostosa, né? Muito bom. Que bom, delícia. Minha flor. Que bom. Então, deixa eu abrir outro aqui para a gente ver. Então, ó, vamos pegar esse outro aqui, ó. E vamos abrir. Apesar de, né, ó, tá aqui, ó. Deu para a gente ver, ó, que tá, né, ó, todinho, né, o nosso presunto e queijo. Vamos ver aqui nesse outro aqui. A massa dele é super fofinha, gente. Olha, molhadinho. Olha, a gente é suspeito a beça dizer, não tem como dizer, a não ser o que façam. Porque, olha, é maravilhoso. Aí vai o recheio, aí vai da criatividade de cada um. Quase fazer de presunto de queijo, de frango com catupiry, de bacon, enfim, do que vocês quiserem, tá bom? Faz aí, põe foto que a gente quer ver, tá bom? Gente, olha, muito obrigado, tá, vocês terem assistido. Você que chegou agora, se inscreve no nosso canal, põe um joinha aí pra gente, acompanha nos outros vídeos também. A gente tem a apostila também, se caso vocês se interessarem, uma forma de vocês ajudarem a gente ajudar vocês. Gente, olha, muito obrigado, continue passando adiante e até a próxima.